I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm... Olá, sejam todos muito bem-vindos de volta ao canal Me Fala, Eu Te Ajudo. Eu sou a Sabrina. Eu sou o Murilo. E hoje aqui com mais um vídeo incrível para vocês. Dessa vez nós vamos falar sobre o produto Way One da Dark Lab. Como sempre, a gente vai fazer uma análise completa, vamos falar o preço, custo-benefício, custo por dose, o que é realmente esse produto, para que serve, qual seria o público-alvo. Como sempre, analisando a tabela nutricional, vocês vão ver. Serve para mim? Será que compensa? Então, fica nesse vídeo. O preço? R$49,90, 900 gramas. Porém, se você colocar o nosso cupom de desconto, que é Eu Te Ajudo, e pagando no Pix, ele fica R$44,91. Pode ser que seja um ótimo preço, dependendo se compensa para você. Os sabores que tem? Morango, chocolate e baunilha. Agora a gente vai dar um breve resumo sobre a Dark Lab, caso você esteja chegando nesse vídeo, primeira vez no canal Me Fala, Eu Te Ajudo, que seria o frete grátis mínimo. Sul e Sudeste, mais de R$200, Centro-Oeste, mais de R$250, Norte e Nordeste, mais de R$300. O que vocês diriam é o básico, o normal que está para atingir esse frete grátis mínimo da maioria das marcas. Caso vocês queiram planejar, pega ou divide com um amigo, aí provavelmente vocês vão conseguir isso, ou pega e já planeja para vários meses, para 2 meses, então provavelmente você consiga. Por quê? Economizar sempre é bom, e a longo prazo isso pode fazer uma diferença enorme no seu bolso. Outro negocinho é os brindes. Mais de R$350 vai aparecer uma lista de brindes. Mais de 400 vai aparecer outra e mais de 500 aparece outra. E esses brindes são acumulativos, então não é você vai ter uma opção, não, você vai somando. Por exemplo, esse mês a gente pegou uma quantidade de produtos que deu direito a 4 brindes. Muito bom, né? Que opções que poderia ser? Coqueteleira da Dark Lab, camiseta, por exemplo, essa que a Sabrina está utilizando, sachê de whey. Muito bom, para quê? Para você testar, para ver se o sabor é gostoso. Por exemplo, você comprou o whey de chocolate, aí você quer pegar o de morango e o de baunilha para testar. Ou também para você pegar, deixa na sua gaveta do trabalho, a Sabrina faz isso de emergência. E nas viagens também a gente gosta de levar sachê, porque não vai ocupar espaço e vai facilitar, nossa, né? Outra coisinha é a mochila bag, que também, como vocês estão vendo na tela, caso vocês queiram levar para algum lugar, para academia, levar seus produtos, ajuda bastante. E outra é brinde. A gente gosta muito. Quem não brinde, gosta? Cupom e também frete grátis. Agora vamos analisar a tabela nutricional, que vai dar para você ter noção. Esse produto vale a pena para você? Como vocês estão vendo na tela, ele já deixa uma opção com água e leite. A dosagem aqui está de 60 gramas, que seria aproximadamente 2 scoops, mas sempre é bom pesar. 60 gramas daria 30 gramas de carbo, 20 gramas de proteína e 2,3 gramas de gordura. Que vocês diriam um hipercalórico. Um hipercalórico com uma quantidade proteica maior. Só vendo a tabela, eu já sei que é uma pessoa que vai procurar um hipercalórico, algo para fazer um shake com muitas calorias. Uma pessoa que precisa disso normalmente é um ectomorfo que esteja em período de ganho de massa muscular. Então, vendo isso, você já sabe o público-alvo desse produto. Também vai que a pessoa fala assim, não, eu quero utilizar só 30 para fazer algum outro tipo de receita ou utilizar de outro jeito. 30 gramas ele seria 15 gramas de carbo, 10 gramas de proteína e 1,15 gramas de gordura. Então pode ser que também encaixe para você, que às vezes você só vai acrescentar em alguma coisinha e precisava disso para dar um sabor ou também para ficar, somar carboidrato, proteína ou gordura. Um ectomorfo, quer fazer um shake hipercalórico? Normalmente ele coloca leite para acrescentar mais calorias, para também ficar mais gostoso. E com leite seria 45 gramas de carbo, 29 gramas de proteína, 3,8 gramas de gordura.
É, vamos analisar também o custo por dose, porque aí vocês vão ter noção. Será que vai compensar para você? Com um cupom de desconto, eu te ajudo, mais Pix, saiu R$ 44,91, 900 gramas. Vamos fazer primeiro na porção de 60. 60 gramas, esse refil vai ter 15 doses aqui dentro. Então a dose vai custar R$ 2,99. Então, 1 grama de proteína, 15 centavos. O que você diria? Ele é barato. Para quem procura isso, eu acho um preço muito em conta. Acho mais em conta do que normalmente, às vezes, alguns hipercalóricos. Ou até mesmo você que vai já fazer o hipercalórico caseiro, você às vezes pode acrescentar isso, somar aos outros ingredientes que você gosta e fazer o seu hipercalórico perfeito. Eu acho que compensa bastante, porque 1 grama de proteína, 15 centavos. Lembrando que os whey protein concentrados, os mais baratos, custo-benefício que a gente achou até hoje, chegou a 13 centavos. Então tá muito bom. É, muito bom. O preço compensa pelo valor do produto. E se você for utilizar 30 gramas, por exemplo, Murilo, eu vou pegar e vou acrescentar na minha panqueca. Murilo, eu vou pegar e fazer um mingau e colocar ele em cima, sabe? Pode ser que às vezes você precise só de das 30 gramas, que daria 30 gramas, 30 doses desse refil. A dose vai dar aproximadamente R$ 1,50. E claro que é na mesma proporção, então 1 grama de proteína, 15 centavos. Então, ele pode ser um ótimo produto, mas utilizado do jeito certo, para a pessoa certa, e ela vai ter que ler a tabela nutricional e ver se encaixa. Se é uma pessoa que procura whey protein concentrado 100%, com pouco carbo, a quantidade de proteica maior, esse produto não vai encaixar. Agora a gente fez um resumo para ajudar vocês. Como poderia utilizar o Whey One? Seria um ectomorfo em bulking, hipercalórico, porque provavelmente é uma pessoa que precisa de muitas calorias, ele já usa hipercalórico, e esse daqui provavelmente ele vai ter uma quantidade de proteica até maior do que muitos outros que ele utiliza. Um endomorfo, uma pessoa que tem um metabolismo mais lento, dificilmente vai utilizar isso. Se ele precisar de proteína, ele vai utilizar, por exemplo, whey 100%, um whey isolado, um iso whey. Também, receitas, cobertura, vai fazer alguma coisa, ele é muito mais em conta. Ele pode ir lá, faz a sua papinha, joga em cima da sua panqueca. Isso acho perfeito. Né? Ainda mais se o sabor for bom. É, a gente não sabe o que a gente vai experimentar ainda. Ganho de massa, shake para somar na refeição que a gente deixou aqui, busca de mais calorias. Por quê? Por exemplo, eu acordei, isso é na minha vida real, tem lá meus ovos, uso pães, uso outras fontes de carboidrato, e às vezes para não chegar no extremo eu pego e ainda somo um shake na refeição. Por quê? Porque é fácil para mim digerir, não vou ficar tão estufado, ganho tempo também, então às vezes eu faço essa junção. E pode ser que, somando com leite, somando com outras frutas, esse whey encaixe bem na minha rotina. Então é bom você analisar. Tem mais proteína que um hipercalórico normal. Então, grande parte dos hipercalóricos que vocês vão encontrar no mercado, pode ser que a quantidade de proteica seja bem menor. Às vezes é porção de 120 gramas para ter uma quantidade de proteica menor. Então, pode ser que esse daqui se encaixe bem para você. Então, sempre analise bem, procure ajuda de um nutricionista, que ele vai calcular sempre tudo o que você precisa de macros e micronutrientes para sua saúde, para sua performance e para o seu objetivo. Agora, o que a gente vai fazer? Vamos provar. A gente vai pegar agora, vai experimentar com água, porque é a opção que, se for bom com água, provavelmente vai ser com leite. Aí, durante a semana, eu vou experimentando com leite, mas vai estar na edição para vocês verem. E vou dar o relato, foi bom, não foi? Porque esse produto aqui, sendo bem sincero, quem vai utilizar sou eu, a Sabrina não vai utilizar no dia a dia. Então, vamos preparar? Vamos. Então fica com a gente. I feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. Agora nós vamos para a melhor hora do vídeo, que é provar. Mas antes, se você ainda não é inscrito aqui no canal, vai lá e se inscreve, que faz a diferença aqui pra gente.
Se você também não ativou o sininho das notificações, ativa aqui, porque você vai receber mais rapidamente quando a gente postar vídeo, que é todo domingo e quarta-feira, às 18 horas, sem falta. Vai lá no Instagram, que é o @ me fala, eu te ajudo. Por lá nós conseguimos ficar mais próximos de vocês, trocando informações pelo direct. E vocês vão lendo o nosso conteúdo lá, que a gente vai postando aos poucos. Antes de provar, alguns detalhes que a gente não tinha comentado. Como vocês estão vendo, a lista de ingredientes também sempre é bom analisar. O primeiro sempre é o principal que tem no produto, o principal elemento. Então, se vocês podem ver, por exemplo, o chocolate que a gente vai experimentar. O principal ingrediente dele é o whey protein concentrado. Então, não é o carboidrato como principal. Por exemplo, não está maltodextrina antes do whey protein. Esse é um detalhe que também sempre é bom vocês ficarem atentos. Tabela nutricional e ingredientes. Outro detalhe, eles falam assim, 60 gramas, aproximadamente 2 scoops. Só que a gente viu, e a gente sempre fala, utilize a balança, é o melhor jeito. Quando eu peguei o scoop e não estava quase totalmente cheio, ele deu umas 40 e poucos gramas, como vocês viram, vocês estão vendo na tela. Aí depois eu só acrescentei um pouco no segundo scoop. Nesse caso, o scoop já estava totalmente cheio, mas por causa que já na embalagem mesmo, ele estava completo. Aí ele já deu quase 60 gramas. Então, o que a gente tem para dizer nisso? Pega, eu gosto da Dark Lab, porque o scoop dele é grande, facilita bastante. Uhum. Né? Por exemplo, no whey protein já dava certinho, um scoop já dava 30 gramas. Então pega, testa na sua balança, vê certinho, vê o que vai dar para você bater e ter uma medida certa para facilitar e também para você não errar, né? Então, acho que é isso. Em relação a diluir, o que foi? Perfeito! Eu não esperava por isso. Na minha mente já estava pensando que ia embolotar, por causa de não ser whey protein, alguns hipercalóricos faz uma gosminha. Eu faço hipercalórico caseiro, mas normalmente vai, quando eu tomo de marca de suplemento, algumas marcas eu prefiro utilizar mixer, blender, liquidificador para ajudar, para diluir. Uhum. Mas nesse caso foi perfeito e melhor do que muitos whey protein concentrados que a gente já utilizou. Ele tá, ó, a diluição a gente fez na colher, e mesmo assim diluiu 100%. Foi um pouquinho mais rápido, mas agora igualou. Mas o de morango foi mais rápido do que de chocolate para diluir, só que chegaram na perfeição. É. Então, em relação a isso que vocês têm a dizer, muito bom. Uhum. Vamos experimentar? Vamos. Qual primeiro? Morango. Então, tá bom. Cheirinho de morango. Tem 60 gramas aqui dentro, a gente colocou a dosagem como tá no rótulo. Ele é aquele lance de ficar cremoso mesmo com eu água. Eu vi por balançar. Caraca, ele fica cremoso, gostoso, eu achei muito gostoso. Senti um pouco mais adocicada do que o whey, né? Ele também tem 30 gramas de carbo, não pode esquecer isso. Então eu senti ele bem mais adocicado, mas parece... Aí quem gosta de morango, sabe quando você vai na padaria e pede um suco de morango batido com leite? O com água já dá isso pra mim, já dá essa sensação. Muito gostoso. Ó, eu achei gostoso. O cheiro tradicional de whey de morango, bem tradicional, varia bem pouco. O sabor varia muito, mas o cheiro não. Concordo 100% com o que a Sabrina falou em relação a ser mais adocicado. Claro, como vocês estão vendo, 30 gramas de carbo nessa porção que a gente tomou de 60, né? Provavelmente teria que ficar pelo menos com esse sabor. Eu, analisando, eu acho que ele é o whey protein, o de morango, em relação ao sabor, só que adocicado. E ele acaba ficando mais encorpado. Com a água, ele está no limite para mim, para o meu paladar, como eu gosto, do adocicado. Provavelmente com leite, eu vou experimentar durante a semana, vocês vão estar vendo agora na tela, eu tomando, mas eu acho que provavelmente vai ficar adocicado no nível que eu não gosto. Com leite? Com leite. Vai ficar tipo, passou um pouco, sabe, para mim. Uhum. Vai ficar tipo, muito. Pra receita, pode ser que seja perfeito, porque perde, sabe? Você joga um whey básico, que o sabor não é tão intenso, você vai jogar numa receita, às vezes você nem sente, sabe? Fica meio xoxo.
Esse daqui pode ser que encaixe bem, claro que você possa acrescentar esses macros, sabe? Você esteja num ganho de massa e possa acrescentar tudo isso de calorias, de carboidrato. Chocolate. O cheiro de chocolate, eu sei que o fundo você sente o chocolate, mas tem alguma coisa a mais. O de chocolate me lembra chocolate um pouco mais amargo. É, no meu gosto. Você não sente, o adocicado é diferente, você sente mais doce, mas não é igual o de morango. Morango é mais. O morango é mais. Só que o morango tem o azedinho, então ele se contrapõe. Aí o de chocolate, ele deve ser um chocolate mais assim, eu sinto mais amargo. Mais amargo, é dedicado. É, isso. Ele também é adocicado. Eu acho que provavelmente eu vou gostar mais de água do que com leite. Porque eu acho que leite vai passar do limite que eu gosto. Ele é forte, o sabor é intenso, né? E ele lembra mesmo mais chocolate meio amargo, o que é bom pra nós. A gente gosta disso. Só que no fundo tem o adocicadinho. Forte, intenso. É. Quem tem esse paladar, pode ser que fique perfeito. Pra você que vai colocar muito mais água, vai jogar aveia, vai acrescentar farinha de arroz pra aumentar a quantidade de carbo, o shake sempre fica mais ralo quando você coloca esses ingredientes. Então pode ser que fique perfeito nessa quantidade. Eu sou aquele cara que coloca isso de água e coloca farinha de arroz, chega do limite. Toma numa bolada só. É. Então aí eu acho que pode ser que seja muito bom. É. Mas o que me chamou bastante atenção foi a cremosidade com a água. Com a água. Então provavelmente leite, se você colocar pouco, ele vai ficar mais denso, sabe? Eu prefiro mais líquido, porque é mais fácil para beber rápido. Então, eu acho, é que a gente não fez essa comparação, mas vocês vão ver, por causa da edição vai colocar. Você vai falar qual sabor você gostou mais? Putz, deixa eu experimentar de novo. Eu já sei. O meu eu já sei. Posso falar ou você fala? Você fala e eu falo, junto. Tá, um, dois, três, morango. O azedinho ajudou. É, porque senão acaba ficando mais empapuça um pouco mais, assim, né? O chocolate é bom, o sabor é bem gostoso. Os dois são gostosos. Baunilha a gente não sabe. Se você experimentar, comenta aqui na descrição se foi legal. Pensando aqui, o de baunilha deve ficar bem adocicado. É, né? deve ficar bem. Porque já é mais assim, né? Já. Resumo. Pessoa que precisa de muita caloria, é um hipercalórico. Um hipercalórico, para mim, na minha opinião, melhor, porque tem quantidade de proteína maior. Então, no final, custo-benefício é melhor, porque proteína normalmente é bem mais caro do que carboidrato. Diluir, perfeito. Se fosse encaixar em whey protein, seria 10 para diluir, né? Muito bom. Ou não, 9,5. Porque tem whey protein que a gente dilui assim, né? Sabor, muito bom. Tem 30 gramas de carbo, é adocicado. Para você que é ectomorfo, já deve estar acostumado por causa de hipercalórico. Então ele é adocicado, mas o sabor dele é bom. É. Isso é mais amargo o sabor, mas você sente o tom, quando você sente aqui, é um chocolate mais meio amargo, mas você sente bem adocicado. O azedinho do morango ajuda. É, acho que... Orna melhor, assim, se for falar assim. Eu acho que chegou, se você lê chocolate, se lê morango, o morango ele chegou mais na perfeição do que tá escrito no rótulo. Isso. Mas dá pra tomar tranquilamente. Não, é gostoso. Eu vou fazer muitos testes dele durante a semana, de vários tipos. Então, se vocês tiverem qualquer dúvida, vai lá no Instagram, @ me fala, eu te ajudo, manda um direct, a gente bate um papo. Vou dar nosso relato sincero, assim como a Dark Lab sabe. A gente só faz vídeos, por exemplo, de todos esses suplementos porque a gente utiliza no dia a dia. Então, é um relato de, assim como vocês, suplementação está na nossa rotina, né? Então é isso. Comenta aqui o que você acha desse produto, se você utiliza, se você pode utilizar, o que você achou do sabor, se experimentou, custo por dose, se vai dar para encaixar, se você é um ectomorfo que utiliza hipercalórico, fala qual você toma, como você toma. E então é isso, né? Porque outras pessoas vão ver seus comentários e esse tipo de informação, esse tipo de relato vai ajudando, vai espalhando, tanto para os consumidores, tanto para as marcas, porque eles vão ver o que as pessoas estão falando dos produtos, a também para quem vende também, porque eles vão ver, esse produto é muito bom, então dá para a gente colocar na loja, né? Isso é legal. Então é isso, né?
Então, até o próximo vídeo. Tchau!